Nesse momento, então, estamos já com a volta de apresentação. Largada oficial. Mais uma vez, a Fórmula Truck vem aí contra o racismo e contra o preconceito, hein? Nós teremos também aí, no momento antes da largada, todos os pilotos aí fazendo a menção contra o racismo e preconceito. Japão vem aí na organização. Ah, ele já sabe quando fala do Japão, mas é o japonês da Shopee. Bom dia pra Kanashiro aí, que é aí o nosso piloto da Gascada. Muito. Ao lado dele vem a dupla Matheus e Rafael Futsuki com a Lua 77. Antônio Carvalho larga na terceira com 20 minutos de muita emoção. Serjão do caminhão! É isso aí, rapaziada, domingão de corrida, 8 horas da manhã, começando esse domingão. Vamos fazer um vlog bem legal para vocês curtirem aí todos os bastidores desse dia de corrida Fórmula Truck aqui em Londrina. Nesse momento,
04 é o segundo tempo, 1:47:146. 1:47:849 no quarto tempo. Lembrando, laranja, branco, caminhão Mercedes 97 é o sexto tempo com 1:48:466. João é o caminhão 9:157. Chãozinho, Santelena, 153 é o nono tempo com 1:49:189. Dez e quinze da manhã, solzão torando aqui em Londrina, vamos continuar nosso rolê. Yeah.
vamos trabalhar. Sim. Os profissionais forma, com certeza, vão estar vendo cada vez mais, inclusive no pódio. Segundo lugar, categoria marcas ponto A. Segundo colocado no pódio, 44, vem para cá. Meio-dia 25, falta 35 minutos para começar a transmissão, falta 5 minutos para abrir box. Estamos aqui nesse calorzão maravilhoso aqui de Londrina. O bicho está pegando, etapa lotada, tudo vendido. Ali fora do autódromo lotado também, cara, que festa gostosa, que festa bacana pro fã de caminhão, pro fã do automobilismo de caminhão, tá sendo muito especial. Vamos lá, continuar aí nesse bastidor, pra você conhecer um pouquinho do que a gente faz aí durante o fim de semana de corrida, principalmente no domingão de corrida. Valeu! Vamos dar aquela voltinha no grid agora, rapidinho aqui, já tem que correr lá para a torre para a gente fazer a transmissão. Estamos aí, Planeta Caminhão, Sérgio Cascalhão como comentarista da prova. Os bons costumes, o
deixa tudo coordenado. Muito bem, a palavra do Rubens Sati, ele que é o presidente da federação aqui de automobilismo. Rubens Sati, você que está ali para a gente fazer um detalhe. Chegamos aqui, torre de cronometragem, super fã brasileiro, exato, aí sim, hein? Show de bola, Sérgio. Show de bola, tudo mais pronto aí, mais uma, vamos lá, né? Quarta etapa da nossa Fórmula Truck, estaremos juntos aqui na transmissão. Sérgio, obrigado, mais uma vez. Obrigado, meu irmão, valeu, aí sim, valeu, velho. Valeu, gente. Vamos lá. Isso aí, pessoal, 3h15 da tarde, acabou a transmissão, viemos aqui para a caminhonete, para a nossa fronteira aqui que a gente está avaliando, pegar um estradão, tem que chegar hoje no de São Paulo ainda, que amanhã tem mais novidade para vocês aí, para a gente curtir um pouco mais aí de lançamentos. Amanhã cedo a gente continua. Valeu, fiquem com Deus.